dei lá na CPI meu depoimento falando isso, olha, porque me perguntaram, os deputados, e você falou, os deputados lá do PT, enfim, me trataram bem porque eu também não destratei ninguém, eu não fui lá para isso, né? Fui para mostrar quais eram os dados, e os dados comprovam claramente. Fazer mais reforma agrária é uma insanidade. Nós precisamos tentar conseguir dar uma consertada no que foi feito, que é um tamanho monstruoso. São milhões e milhões de hectares e é 1 milhão de famílias que receberam terras, metade passaram essas terras para adiante, outras pessoas estão no lugar, então é preciso dar uma refinada nisso tudo, ou seja, o tamanho do problema é enorme. Então, resolver isso, tentar consertar o que foi feito, puxa vida, já vai dar um trabalho enorme. E encontrar outras formas de enfrentar a pobreza rural, basicamente, obviamente, através da tecnologia e da educação. Não é dando terra que você vai melhorar a vida das pessoas, é dando condições tecnológicas e levando a ele conhecimento. Aí talvez ele dê certo. Bom, você está derrubando o argumento básico de muitas décadas. Sim, derrubando. O meio de produção, a terra, estou usando linguagem marxista no caso, a posse do meio de produção, no caso, não é o que você diz que é essencial, e sim o acesso a outros recursos, como tecnologia e capital. Exatamente. E os estudos acadêmicos publicados são variados, feitos pelo pessoal da Embrapa ou pelo pessoal do Ministério da Agricultura. O Zé Garcia Gasques é quem mais escreve sobre isso, mostra que o que explica esse tremendo avanço tecnológico, esse fantástico crescimento de produtividade, de produção do Brasil, que está levando o Brasil a ser o maior produtor mundial de alimentos, quando você decompõe isso pelas análises a partir dos dados do Censo agropecuário do IBGE, portanto, os dados são esses, mostram que 60% vem da tecnologia do capital, 20% da mão de obra e 20% do fator terra. 20% do fator terra. Ou seja, o fator terra explica apenas 20% do crescimento da produção e da produtividade. Este é o mundo que nós vivemos hoje. Não é mais aquele mundo de 1960, onde a terra explicava em 80% o sucesso do agro.